Olá a todos, daqui com vocês é o Deis. No vídeo de hoje trago-vos aqui um vídeo bem diferente do habitual. Como vocês estão a ver, tenho aqui a minha amiga Canon G7X e hoje vamos então fazer a abertura novamente de carteirinhas ou de saquetas da Rússia de 2018, ok? Isto é o FIFA World Cup da Rússia, é o Mundial. Nós vamos fazer este desafio que é então 11 carteirinhas. E vocês sabem o que é? Digam-me nos comentários antes de eu vos dizer, ok? Como vocês estão aqui a ver, temos dois panoramas. Temos aqui esta câmara e temos então a câmara que eu estou a gravar. Para quem não sabe, a câmara que eu estou a gravar é do meu Wico IM. Por isso, vocês já sabem, é uma grande câmara. O que eu vou fazer aqui será então sacar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11 carteirinhas, ok? Estas 11 carteirinhas vão ser basicamente para fazermos um food draft aqui da Panini, ok? Ou seja, nós vamos abrir 11 carteirinhas, cada uma delas vai dar-nos, digamos, um jogador. Vão ser aqui 5 jogadores e destes 5 jogadores eu vou ter de escolher um só jogador. E daí vou pôr depois numa posição conforme a equipa que a gente escolhe, ok? Seja, malta, 11 posições, 11 jogadores que a gente vai sacar aqui nas carteirinhas, ok? Vamos arrancar, espero que vocês curtam. E, malta, não se esqueçam de deixar o vosso like, é muito importante. Digam nos comentários se vocês já acabaram a coleção, qual é o vosso melhor jogador da caderneta, se vocês gostam, se vocês gostavam de trocar cromos aqui comigo, é só dizerem, ok? Vão-me mandando mensagem também no Instagram ou no Twitter para eu ir trocando com vocês. Bom, malta, para começar temos aqui a primeira carteirinha que vocês estão aqui a ver e vamos já começar aqui com Morix, ok? Temos António Rüdiger, que pode jogar a titular no nosso Food Draft. Poulsen, bastante bacana também. Temos aqui Shin Hook. E por último temos Caraba, ou seja, o melhor jogador que a gente tem aqui será então o Rüdiger, ok? Eu vou escolher o Rüdiger já, nós temos que escolher logo um jogador para jogar aqui, ok? Segunda carteirinha, vamos ver quem é que sai aqui, malta, vamos ver quem é que sai aqui. Oh my God, malta, vocês estão aqui a ver, temos então João Miranda, central do Brasil, quase que pode ser titular aqui. Temos Diego Reis, jogador do México e também do Porto. Temos aqui então Yusun, Bailey Wright, da Austrália. E depois temos Johan Vertonghen, malta. E agora, para ser mais difícil, temos aqui estes dois centrais. Aí, malta, eu sei lá o que é que eu vou fazer para aqui. Aí, digam-me nos comentários qual é que é para vocês o melhor central que está aqui. Epá, não sei, malta. Como o Rüdiger é do Chelsea e o Vertonghen do Tottenham, eu vou levar o Vertonghen e vou deixar o João Miranda, ok? Vai ter de ser assim, malta. Vamos ter de levar estes dois centrais para jogar na nossa equipe. Vamos a uma terceira carteirinha. Era bacana ter aqui um Ronaldo. Olha o outro central. Que grande central, malta. Gary Cahill. Pivaric. André Silva. Akashi, da Tunísia, e por último temos aqui o símbolo do Peru, ok? Eu vou escolher aqui o André Silva, vou dar sempre prioridade aos portugueses, eu vou dar sempre prioridade aos portugueses para jogarem aqui na nossa equipa, e já temos aqui o nosso ponta de lança aqui no ataque, ok? Bom, vamos lá para mais uma carteirinha. Ai, temos Marcos Acuña, jogador do Sporting Clube de Portugal, aqui está, Sporting Clube de Portugal, jogador da Argentina. Temos aqui o gajo da Polónia, Niang, Jorensen e David Ospina. Malta, não sei, precisamos de um guarda-redes e também precisamos de um extremo. Vou levar o Acuña. Vou levar o Acuña e deixo o Ospina no banco, ok? Malta, está assim o nosso ataque, ok? Dois centrais, Acuña extremo e temos a André Silva a ponta de lança. Vamos aqui a mais uma carteirinha, ok? E esta aqui é bem mal. Ok, temos aqui um jogador colombiano, ok, Aguilar, Abel Aguilar, ok, Ansarevic, Ezagic, Fimbo Gazon e Sérgio Romero. Eu vou escolher o Sérgio Romero para ser então o nosso guarda-redes. Bom, malta, estamos a ter uma boa equipa para já, jogadores muito conhecidos aqui. Mais uma carteirinha agora, malta, mais uma carteirinha agora. Ok, temos aqui um jogador da Suécia. Tellin, ok? Temos aqui então Tellin.
Keita Baldi, Anis Badri, a equipa do Peru e por último temos Caceda. Eu não sei, malta, eu vou escolher aqui o Keita Baldi do Mónaco e vou colocá-lo aqui a extremo direito, ok? Ele é extremo esquerdo também, mas eu vou pôr ele a extremo direito. Ele também pode jogar a ponta de lança, por isso é complicado, ok? É que isto tem muitos jogadores e eu não sei. Ok, temos aqui o estádio do Spartak. Temos aqui Vestergaard, Fernandinho, oh my god! Temos aqui Nessir e temos a equipa da França. A equipa da França aqui alinha com Lloris, Mbappé, Kurzawa. Temos aqui Koscielny, Giroud, Lemar, Pogba, Sidibé, Umtiti, Griezmann e temos aqui no golo Kanté. Grandíssima equipa, malta. Eles podem levar o que quiserem. Eles podiam fazer duas equipas da França. Ok, eu vou pôr aqui o Fernandinho para ser o nosso médio defensivo da equipa. Ok, médio defensivo que fez uma temporada incrível, incrível no Manchester City, no meu rico Manchester City. Ok, temos aqui Thomas Lemar, também pode jogar a médio centro, é verdade, ou a defesa esquerda. Ui, meu Deus, malta, Alzuri, este não vou pôr, Paulinho, Beic e Bjels, não sei, os gajos da Dinamarca são estranhos. Malta, Lemar ou Paulinho? Eu vou escolher o Paulinho para pôr aqui, ok, malta? Assim temos já dois médios puros, temos dois centrais e precisamos aqui de dois defesas e de um médio, ok? Vamos ver. Jesus, malta, Jesus. É que há aqui os jogadores que eu nem sei que posição é que são, ok? Tipo estes gajos do Panamá, isso um gajo não sabe que posição, ou da Arábia Saudita, sei lá. Ok. Temos aqui o Mana, Gonzalez, James Rodrigues, Lodeiro e Dele Alli, malta. Oh my god, o que é que eu faço agora? Dele Alli, assim, falta-me um médio centro. Eu vou apostar entre o James e o Dele Alli, sendo eles os dois melhores, malta. Digam-me aí nos comentários o que é que eu faço entre o James e o Dele Alli. O James é a terceira vez que o tenho. Epá, nós temos aqui uma equipa do caraças. Eu vou levar o James, malta. O James aqui vai me dar um pouco mais de garantias. Eu vou pôr assim a equipa, ok? Vai ser assim esta equipa. Bora lá, precisamos de um defesa direito e um defesa esquerdo. Olha, temos aqui Sommer, guarda-redes da Suíça. Bastante bom. Sérgio Ramos! Ai, meu Deus, malta. Ok, Sérgio Ramos. A equipa da Colômbia, do Uruguai e Mordova. Ok, malta, é assim. Eu vou escolher o Sérgio Ramos, ok? E vamos pôr assim uma linha defensiva de 3, ok? Ou seja, o meu próximo jogador pode ser um ponta de lança ou pode ser um médio centro. Estão a ver? Porque, por exemplo, eu posso pôr assim, o Paulinho joga aqui médio centro, o James joga médio centro ofensivo, o Fernandinho é médio defensivo e falta-nos aqui um médio centro, ok? Vamos ver, malta, vamos ver. Bem jogado. Victor Claesson. Estão a ver? Estes gajos nem sabem que... posição que jogam. Ok, Danilo Jens, malta, temos aqui mais um médio centro e é português, Luka Modric e Ziyech, malta, olha o último pack, oh my god, Danilo Pereira, Luka Modric e Ziyech, malta. O Ziyech é muito bom, é de Marrocos, ele agora supostamente está de saída, ok, está de saída e já falam em grandes clubes atrás dele, como Dortmund disse, ele está no Ajax, é uma peça fundamental. Mas para o lugar dele já foi comprado o Labiado. Estão a ver? Eles acham que o Ziyech vai sair. Eu não sei. E agora, malta? Eu disse que ia dar prioridade aos portugueses. Epá, mas temos aqui o Luka Modric, que é só um dos médios centros mais awesomes de sempre. Um dos melhores médios centros do mundo, do Real Madrid. E o Danilo nem sequer vai ao Mundial, ok? Portanto, eu vou deixar o Danilo, desculpa Danilo, e vou pôr aqui. Malta, que equipa, ok? Que equipa. A equipa vai ser com André Silva à ponta de lança, Keita Baldi e Acuña dos dois lados. O Acuña até podia jogar na defesa, se eu quisesse. Aliás, eu até vos posso fazer assim, malta, para ser mais justo, fica assim, ok? Joga o Keita na posição original dele, a extremo esquerdo, e o Acuña, que pode jogar nas duas posições, joga a extremo direito. Rodrigues, o Rames, joga então a médio centro ofensivo. Paulinho e Modric vão ser os construtor de jogo do meio campo, por isso vão ser os dois médios centros.
A média defensiva escolhe então Fernandinho. E vamos já com uma linha de 3 centrais com Vertonghen, Sérgio Ramos e António Rudiger, com Sérgio Romero à baliza. Malta, estamos com uma grande equipa. Digam-me lá se vocês acham que esta equipa está fixe e se vocês querem também mais food drafts, malta. Malta, espero mais uma vez que tenham curtido este vídeo, ok? Este vídeo aqui, eu vou-vos ser sincero, foi inspirado então no meu amigo Gil do canal Chrome. Eu posso-vos deixar aí o canal Chrome na descrição, vocês vão por lá, que ele faz sempre desafios com estes autocolantes, não é habitual, como é óbvio, né? Ele é um canal somente de coleções de cromos, passem por lá, deixem o vosso apoio, é um rapaz excelente, 5 estrelas e faz um trabalho do caraças, ok? Malta, espero acima de tudo que vocês tenham se divertido com esta ideia nova aqui para o canal, de um food draft da Panini. Digam-me se vocês quiserem mais e deixem o vosso apoio no vídeo, ok? Deixando o vosso like, é muito importante, ajuda imenso. Eu sei que vocês adoram estes vídeos da Panini e eu espero trazer-vos muito mais vídeos, ok? Espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de deixar o vosso like, subscrevam o canal, sigam-me nas redes sociais, Twitter e Instagram, que está na descrição. E vemos no próximo vídeo, ok? Um grande abraço, portem-se bem, fiquem bem. Tchau!